Alô? Se liga a menina again. Tudo bem, né? Fazer duas músicas hoje. Se liga, migui. Inseto. Como tu tens que pensar? Tanto trabalho hoje. Nem vi a música. Chame-me a mostrar os outros. Tudo vi. Hã? I hope you like this one. I'm on fire. I'll responder. Oh! Yep! Chega com o vinhozinho, sem falar. Vou fazer um ringtone. Assim só quer cantãozinho. Ok, sim. Licença. Ali que a menina está admitida. Nas bracas. Olhei no estúdio. Fazer com as músicas, vou te gostar. Espero que vou te gostar deste também. Como sempre. I'm gonna do it again. Esta canção, André vai hoje. Esta canção eu vou. Descansa cada vez. Isso é de dieta. Agora vou ouvir música dos outros então. É. Que spray que pro. Você quebra. Isso é teu corpo relaxado, tudo ela. Que incrível também é ele. Está telefonando para 031 46 28 60 ok. Estou telefonando. Está reservado para outro lugar, tudo ele também é ele. É amanhã. Peace. Que mudança. Eu tô conhecendo o teu estilo de música da Eminem. Sempre tem um cozinha surpresa. Olha isso também. Já chega. Salve, Luiz. Salve, sim. Vai te seguir. Essa é a única coisa de cozinha que vai te seguir. Conta como eu tô gostando. Eminem Pro. Ok. Já estou chegando a fim. Então tchau. Não tem notícia. Em breve eu volto outra vez. Então tchau. Tchau, minha amada. Tchau, minha amada pela internet.